Quem procura emprego ou um trabalhador qualificado deve entrar em contato com o Centro Público de Apoio ao Trabalhador, o CEPAT. Bem, o CEPAT, então, é o Centro Público de Apoio ao Trabalhador, que dentre várias ações, vários serviços ao trabalhador, oferece a intermediação de mão de obra, que é o encontro das demandas da empresa, né, pelo preenchimento das suas vagas, com os trabalhadores que estão cadastrados aqui no nosso sistema, né? Então, assim, para a empresa é um serviço muito interessante, né, que não tem custo algum aí para que esses trabalhadores, para que ela receba esses trabalhadores de acordo com o perfil da vaga, os requisitos da vaga, sem demandar aquele tempo, que geralmente é o RH, a triagem de currículos, né, demanda muito tempo. Então, essa etapa o CEPAT já faz para a empresa, de acordo com os critérios, né, estabelecidos para a vaga, para o preenchimento da vaga. O CEPAT também oferece gratuitamente para as empresas cadastradas salas para a seleção do RH. E a gente cede aqui no nosso espaço salas para seleção, para que essas empresas possam fazer suas seleções aqui no nosso espaço. É um processo muito simples, né, e que facilita bastante aí a vida dos RHs das empresas. Então, as empresas interessadas podem acessar aqui o serviço através do telefone 19-2117-5177 ou através do e-mail cepatcampinas@gmail.com. Para concorrer às diversas vagas disponíveis, o trabalhador deve realizar um cadastro. E, por outro lado, o trabalhador, para concorrer a essas vagas que são ofertadas aqui no CEPAT, né, são vagas desde para a população adulta, população jovem, vagas para pessoas com deficiência, de estágio, temporárias, permanentes. Então, o primeiro passo é ele se cadastrar nesse nosso sistema, então comparecendo a um dos nossos postos de atendimento, portando RG, CPF, carteira de trabalho e cartão do PIS. Fazendo o seu cadastro, ele já passa a concorrer às oportunidades que estejam em seu perfil. E aí, para quem se interessar, maiores informações podem ser acessadas através do nosso site cepat.campinas.sp.gov.br. As informações são atualizadas em tempo real no site e aplicativo do celular. Então, o trabalhador aí que se interessar por uma vaga, né, ele pode consultar as vagas através do aplicativo CEPAT Vagas, né, então disponível lá na loja de aplicativos, baixando um aplicativo muito simples, muito fácil, né, de ser utilizado e que é atualizado em tempo real. Então, à medida que entram novas vagas, esse aplicativo já contém essas novas informações e, havendo interesse, o trabalhador ele pode ou comparecer a um dos postos de atendimento para o nosso atendimento presencial ou fazer uso também dos aplicativos do governo federal, né? Que aí a gente tem o site Emprega Brasil e o aplicativo Cine Fácil, que o trabalhador também consegue, entrando no seu cadastro, estando no perfil da vaga, já consegue até emitir a sua carta de encaminhamento para participação no processo seletivo. Os candidatos às vagas devem procurar qualquer uma das três unidades. O CEPAT também trabalha com o serviço semanal de orientação ao trabalhador, com dicas de como se portar em entrevista, como fazer um currículo e cursos. Lembrando que no CEPAT não é somente a segunda-feira o melhor dia para procurar emprego. Embora tenha essa cultura, né, do trabalhador no início da semana buscar, né, alguma oportunidade de emprego, não necessariamente é as segundas-feiras que as empresas mais ofertam vagas, né? Então isso varia muito, o trabalho de um RH é muito dinâmico, então a gente já chegou aqui a ter um volume grande de vagas de quinta e de sexta-feira. Então o ideal é não se apegar ao dia da semana, e a orientação que fica para o trabalhador realmente é de acompanhar os nossos painéis de vagas, né, as vagas que são divulgadas aí no site, nos aplicativos, nos murais físicos, né, nos nossos postos de atendimento, e estar sempre atento a essas oportunidades, tá? Que podem aparecer numa segunda ou até mesmo numa sexta-feira.